E agora eu quero chamar a sua atenção, pois apenas um minutinho leva para você ficar bem informado com as notícias do Brasil e do mundo. Vem comigo aqui, ó, tá no telão da notícia, vamos ver. Procuradores Gerais de Justiça de São Paulo, Santa Catarina e Espírito Santo informaram ao ministro Alexandre de Moraes, presidente do Tribunal Superior Eleitoral, que investigações estaduais identificaram a participação de empresários no financiamento de atos antidemocráticos pelo país. As informações foram repassadas ao magistrado em reunião realizada hoje de manhã no tribunal. Os americanos começaram a votar hoje para as eleições de meio de mandato, nas quais estão em disputa as maiorias na Câmara de Representantes e no Senado, o que determinará o nível de poder do presidente democrata Joe Biden durante os próximos 2 anos, assim como o futuro de Donald Trump. Biden fez um apelo para que o país defenda a democracia através do voto, pedindo voto aos democratas. Colômbia e Venezuela lançaram um apelo hoje na COP27 para que se estabeleça uma ambiciosa aliança para a proteção da Amazônia. O governo colombiano anunciou um investimento de US$ 200 milhões por ano durante 20 anos para a preservação da floresta amazônica em território colombiano e pediu ao mundo que ajude a financiar a proteção do maior bioma natural do mundo.